Hoje trazendo para vocês mais um belíssimo receiver, aparelho muito conservado. A gente está vendo aqui a parte de trás do gabinete, está muito inteiro, não tem ferrugem amassado, nada, nada. E aqui a gente vê um painel traseiro muito bonito. A gente começa aqui pela ligação de caixas acústicas. Ele tem dois sistemas para caixas acústicas, dá para ligar quatro caixas num sistema estéreo, né? Tem duas saídas elétricas aqui para você alimentar outros aparelhos que você queira acoplar neste receiver. E aqui a gente vê o cabo de força original com, né, aqui a marca ainda do fabricante. Aqui nós estamos vendo a antena de AM. Ela está muito nova, com toda a serigrafia aqui, com todos os dizeres, né? E aqui a fábrica Gradiente. A gente já vai virar, já vai ver o modelo desse equipamento. Aqui as ligações de antena AM, FM, para você ter uma melhor recepção. Aqui conexões para gravador, tape deck, né? Tem conexão RCA, DIN também. Tem então mais que uma opção. E aqui tem entrada auxiliar, ligar DVD, CD player, televisão, né? E aqui uma entrada fono específica para ligar o seu toca-discos, né? Tem aqui também o aterramento para você não ter aquele ruído chato que os toca-discos fazem se você não tiver aterrado ele adequadamente. Então todos os avisos aqui, o aparelho está realmente belíssimo na parte traseira. Eu tenho certeza que vocês vão gostar da parte da frente também. Eu vou fazer as conexões e a gente já volta para fazer um teste de áudio neste aparelho. Já virei o receiver e agora nós podemos fazer as observações finais. Gabinete do aparelho em muito bom estado, a gente vê aqui pela lateral. Algumas manchas assim, alguma marca, mas nada que esteja enferrujado, amassado, né? Nada que prejudique o uso ou a aparência do equipamento. A gente vai vendo ele aqui, a frente muito bonito. Modelo dele, Gradiente S96. A gente vai vendo aqui todos os botões no lugar, todas as teclas também no lugar. Esse aparelho tem essa chave liga-desliga. Tem aqui as duas chaves para sistema A e B de caixas acústicas. Tem essa teclinha monitor para você ligar tape deck, equalizador, entre outros equipamentos. E aqui você tem o modo estéreo mono. Esse daqui você tem um acentuador de graves. Aqui fone de ouvido, né? Saída estéreo para fone de ouvido. Os botões reguladores de agudos, graves, balanço e volume. E aqui o botão de funções, que tem a MFM, tem auxiliar e fono também. Esse aqui é o botão que muda as estações. E um painel aqui de estações muito bonito, muito conservado, em muito bom estado mesmo. Ele tem também aqui um VU que lê a leitura do sinal. Então a gente vai ligar, nós vamos acionar aqui. Ele já acionou aqui o LEDzinho de estéreo. Então a gente vai passar algumas estações, eu vou aumentar o volume, vai passar algumas estações rapidamente para a gente ver que ele está captando. Muito movimentado nesse terceiro de escolha. Glória a Deus! Tem que notar isso na sinalização. Já diminuiu. Com certeza, e tem um ouvinte. Não é isso? Quem fala isso, o coração falar. A gente pode comparar com a semana passada. Você fuma? Não. Bebe? Não. Você é a favor do São Paulo mudar o estilo? Ficou muito revoltada. Brother, o governo do estado está fazendo. Como a gente pode ver, ele pega várias estações
sem nenhum tipo de problema, né? E olha só. Eu vou mudar agora aqui pra gente ouvir um pouquinho de disco. Por quê? É, todo mundo que quer comprar aí o seu receiver hoje tá focado num vinil. Então eu já deixei aqui um disco aqui fantástico para matar a saudade dos mais antigos aí. Uma homenagem aos nossos cantores nacionais aí que trazem uma obra fantástica. Não podem ser esquecidos não. Aí, ó. Você foi o maior dos meus casos. De todos os abraços. Canal direito funcionando perfeitamente. Que eu nunca esqueci. Esquerdo, mesma Você coisa. Você foi dos amores que eu tive. O mais complicado e o mais simples pra mim. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu. E é por essas e outras que a minha saudade faz lembrar de tudo outra vez. Você foi a mentira sincera. Bom, gente, tá aí, ó, apresentado pra vocês. S96, receiver da Gradiente. Toca tudo, tá bom demais. Eu vou ficando por aqui, agradeço a atenção de todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até lá, um grande abraço a todos. Que me apareceu das lembranças que eu trago na vida. Você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez.